Aos poucos, vamos começar a introduzir os concertos, a ver se começa esse pessoal a sair de casa e a desconfinar um bocadinho. Sejam bem-vindos ao Terceira Dimensão. Neste programa, iremos acompanhar o regresso do Angra em Festa, um evento que conta com a atuação de diversos artistas locais ao longo do mês de agosto, em diferentes espaços de Angra do Heroísmo. Aos poucos, os esforços são somados e o objetivo é sempre o mesmo, voltar ao normal. Ou melhor, ao novo normal. O Angra em Festa, à semelhança do habitual, foi um evento idealizado para espetáculos nas esplanadas da cidade. Porém, com a pandemia, a solução para facilitar o controle das medidas de contenção foi passar estas atuações para as freguesias de todo o Conselho de Angra do Heroísmo. Espaços como Sociedades e Casas do Povo, com limitações de lugares, recebem os artistas locais. A apresentação desta vez foi na Casa do Povo da Feteira, com a dupla Double Trouble. O repertório foi escolhido com muito cuidado para ser o mais diversificado possível. Hoje vamos tocar umas musiquinhas de anos 60 até a atualidade. Vamos tentar animar a noite em Angra em Festa. A vontade é que o público volte à rotina e à alegria característica do terceirense. Esperemos que sim, aos poucos. Vamos começar a introduzir os concertos, a ver se começa esse pessoal a sair de casa e a desconfinar um bocadinho. Embora o público ainda tenha receio de participar em eventos em espaços fechados, a cantora deseja o regresso dos velhos tempos. Devagarinho, vai voltando. Sempre com um bocadinho de receio. Mas acho que a coisa vai correr bem. Com o voltar dos eventos, todo o universo da música é beneficiado. Movimentar o público em geral e sair para os concertos, financeiramente também, tudo o que está relacionado com isto também é bom, não é? Começar a voltar à normalidade. O Angra em Festa passará por outras freguesias ao longo deste mês, trazendo muita música para toda a população. Terminamos assim mais uma Terceira Dimensão. Voltamos numa próxima com o compromisso de acompanharmos mais da música local. Até lá, fique bem.